clássica do Red Hot Chili Peppers, né? Que é o Anthony Kiedis, o Flea, o John Frusciante e o Chad Smith. Eu acho que todo mundo concorda. Eu acho que o único que não, que prefere a formação original é o Tom Morello. A única pessoa que eu vi que não prefere essa formação clássica. Que lançou aí álbuns como, né, o Mother's Milk. Quando assinou com a Warner, em 91, lançaram o Blood Sugar Sex Magik. E aí o resto da história, né? Give It Away, Under the Bridge, Suck My Kiss. Tudo que a gente já conhece. O John saiu, lançou One Hot Minute com Dave Navarro. E voltou e lançaram ali o Californication, By The Way, Stage Arcadian. A época mais produtiva da banda. E por isso que é tão importante essa volta do John Frusciante. E não só a volta dele, como a volta do Rick Rubin também. Que é o produtor da banda, né? O cara responsável pelo som do Red Hot aí. Presencial, podendo curtir a música da forma como ela é mais pura, e que é mais puro do que John Frusciante voltando pro Red Hot Chili Peppers, e aqui ouvindo o disco completo, além dos singles, a gente percebe que a banda tá afinada, pronta para tocar no mundo inteiro de 2022 em diante, e eu tô super ansioso para assisti-los ao vivo. Estou muito feliz com o retorno da minha banda, porque essa banda move a minha vida. Tudo que eu tenho na vida veio por conta do Red Hot, e hoje estar aqui pra mim é uma alegria muito grande. Satisfação aí estar na festa da Warner, muita satisfação no lançamento do Red Hot aí voltando pro Frusciante, com certeza vai ser um puta álbum foda, poder reencontrar várias pessoas da música, várias pessoas do entretenimento, e é isso aí, tamo junto.